Um lugar. Mas antes de eu fazer qualquer coisa, eu convido os dois a dar uma passadinha pelo vale. É. Antes de andar de avião, tem que passar pelo vale. Antes de dormir no hotel, tem que dormir no chão. Quando eu cheguei no vale, o meu pai Jesus levou. A minha mãe deu depressão profunda, então entrou. E os meus irmãos todos se desviou. Por pouco comida lá em casa não faltou. O terno eu usava porque alguém me emprestou. E no meio da aflição, eu ouvi uma voz dizendo: filho meu, tem que adorar.